Vai para a linha de 8! Virando e o Lúcio só na manha. Olha aí. Valeu, Lúcio. Cheater do caralho. Só triplo, bom. Nem cansei. 350 triplo. Bom, eu virei muito. Vai, vai, vai. Diz aí. É, pô. Cara, vocês são os extremos, a gente é o meio. Vocês são pão, a gente é o recheio.